Olá, pessoal, boa noite. Me chamo Vitória e sou irmã de Érica Borbi. Então, gente, amanhã, dia 15 do 9, é o aniversário de Érica. Hoje eu tô gravando o vídeo no dia 14. E amanhã é aniversário dela. Então a gente resolveu fazer uma festinha mais exclusiva ainda, Leonardo, que teve a grande ideia. Aí pronto, a gente pensou, como é que a gente vai fazer essa festinha? Por conta que é dia de semana, numa quinta-feira. É mais difícil de conciliar. Mas nada é impossível, né? Só não tem jeito pra morte, mas pro resto tem tudo jeito. Aí pronto, a gente pensou nas correrias, já foi de última hora, realmente, não vou negar. Mas graças a Deus está encaminhando tudo certo. Comprei as coisas, já vou mostrar pra vocês o que eu comprei. A torta também já tá aqui em casa, a mãe foi pegar hoje em celular. E assim tá, Vinícius amanhã vai levar os salgados, a gente já encomendou os salgados e tudo. Aí a gente tá pensando em fazer assim. Depois que ela chegar do trabalho, quando ela chegar, a gente vai estar lá já na casa. Vai falar surpresa e tudo mais. Aí pronto, no total vai ter os salgados, beijinhos, brigadeiros, pastelzinho, a torta. E mãe também vai fazer uma lasanha. Aí vai ter um capão, se eu não me engano, alguma coisa assim. O arroz e pronto. Refrigerante tá ótimo, tá, gente? Dá muita comida já. Ah, então, gente, vocês vão acompanhando aí o decorrer do vídeo. Me desculpa, eu tô com um pouco de vergonha, mas é normal, vocês já estão se acostumados comigo. Eu sou vergonha até mesmo, não puxei a Erika, quero que é muito espontânea aí no vídeo, mas tô levando o meu jeito, fazendo o meu melhor. Tá bom, gente? Ficam com Deus e vocês vão acompanhando aí comigo, tá bom? Tchau! As coisas que eu comprei, já separei ali pra mostrar pra vocês. E vamos lá ver o que eu comprei. Bom, pessoal, mostrando primeiramente essa parte. Comprei esses balões aqui que são dourados. Esses dois laços que ainda não sei como eu vou enfeitar, mas sei que vão ficar bonitas. A gente lá amanhã dá um jeito, né? E comprei essas duas velas. Velas é o que não vai faltar nessa festinha, viu? Deus queira que pegue na hora, né? Não fique demorando. Mas enfim, comprei esse negocinho aqui para colocar o brigadeiro ou beijinho, tanto faz. E comprei mais esses dois também que são dourados. Comprei esse brigadeiro. E comprei esses beijinhos, eles são bem práticos, você rapidinho faz, não precisa aquela demora de fogão e tudo mais. Rapidinho faz, então tudo que é praticidade é ótimo. Comprei esse brigadeiro também, que é esse coisinha para colocar em cima do brigadeiro, aliás. E comprei esse outro também, que é bem gostosinho, então vai ficar ótimo. E comprei esse só coco. E comprei essas três forminhas para colocar... Tipo, os brigadeiros, salgados, essas coisas. E essa aqui pra colocar a torta. Mas não sei ao certo se vai ser realmente a torta ainda. Mas enfim, essas foram as comprinhas. Eu comprei lá na Vitória Festas, decorações, lá em Garanhuns, bem no centro. Na Santo Antônio, se eu não me engano. Então, essas foram as compras, tá bom? Olha só, gente, a beleza dessa torta. Que coisa linda. Eu pedi desse jeitinho, eu mandei uma inspiração e o homem fez do jeitinho que eu queria. Ficou muito linda mesmo. Aqui deu uma rachadurazinha, mas foi quando mãe vinha na moto trazendo ela de Saloá. Mas essa torta é uma delícia. O sabor dela é de abacaxi. É uma delícia, não é muito doce. É uma delícia mesmo. Ficou linda. Como eu falei para vocês, a proposta é mais dourada, então a torta vai combinar super. E também vai ter amanhã lá os preparativos, eu vou mostrando para vocês, tá bom? Mas tá linda a torta demais. Olha, gente, que linda essa embalagem. Esse presente aqui é o de mãe e de pai que vão dar pra Érica. Ah, esse aqui também é de Vinícius, que tá aqui em casa já pra levar. E esse aqui é o meu que eu vou dar pra ela. Gostaram, gente? Tô curiosa pra saber o que é. Depois ela abre aí e mostra a vocês, tá bom? É dia 15 já, o aniversário dela. Já são 9 e pouquinho da manhã, então eu vou começar a preparar pra gente já levar pronto, né? Pra economizar tempo lá e tudo mais. Porque também tem a viagem, que é um pouco longa. Então eu já vou começar a fazer os brigadeiros já já. Eu mostro pra vocês quando estiver pronto já. Quer dizer, ela sabe como é que faz, não vou precisar mostrar, né? Mas eu vou mostrar depois quando estiver pronto já. Tá bom, pessoal? Tchau, tchau. Olha, pessoal, também vai ter esse capão aqui, olha. Tá gordinho. Vamos repreparar aqui já também. Tá cortando. Vamos embora. Será que vai ser bom esse aniversário, hein? Comida aqui não vai faltar, gente. Olha, pessoal, terminei de fazer os beijinhos e os brigadeiros. Os brigadeiros renderam 39 unidades. E os beijinhos, se eu não me engano, foi 35 por aí. Aí aqui também já tá o arroz, que é pra levar. Já tá pronto já. Vou mostrar pra vocês aqui o preparo da lasanha também. Aqui já tá o molho branco. Ali o molho vermelho. Aqui mussarela, presunto. Aqui a massa pra fazer, né?
Aqui também o frango, que a mãe já temperou, já tá prontinho para colocar na lasanha. E aqui orégano, né? Que não pode faltar na lasanha. Mas tá tudo bem encaminhado também, viu? Ao decorrer do vídeo eu vou mostrando para vocês aí. Mas já tá. Já são 11h49 já. Já estão tá bem encaminhado já as coisas, né, gente? Cadê, Nininha? Vem cá. Vem dar parabéns para sua mãe. Vem dizer parabéns, mamãe. Parabéns, mamãe. Eu já comi bem pouquinho, viu, mamãe? Antes de você comer, já comi bem pouquinho que minha titia me deu, não foi? Já comi frango, brigadeiro, beijinho. Diga, comi não, que minha titia não me deu, não. Ela disse que faz mal pros meus dentinhos. Não foi? Não foi, Nininha? Nininha, reparou com você. Olha, gente, Bora? mãe fez aqui a lasanha. Foi 1 quilo de frango, meio quilo de presunto, meio quilo de mussarela. Uma delícia, viu? Agora ela tá terminando de colocar o orégano. Imagine sair de noite, hein, com arroz em branco. Uma coca. Nossa Senhora, viu? Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Pronto, já tá tudo pronto, graças a Deus, aqui em casa. Já estão quase saídas, já são 1h52 da tarde. A gente já tá quase saindo, só tô esperando pra mamãe vir ali da casa de vó preta pra gente ir embora. Já tá tudo pronto, graças a Deus. Só falta pegar a torta, colocar as coisas no carro e ir embora. Pra quando chegar lá organizar. E assim a gente vai. Deixa eu mostrar pra vocês quem também vai agora. Cadê ele? Deixa eu mostrar. Ele queria acabar com a surpresa. Vocês acreditam, gente? Eu não sei não. Ó, o Safé ali. Botanho, olha pra cá, Botanho. Dá oi pro povo. Você vai deixar o pessoal no vácuo, Botanho? Oi, eita animação, viu? É uma animação dessa? Eu não sei não, viu? Mas tá dormindo ainda, Botanho? Olha, já tá todo na beca, camisa social. Olha, sapato social, eu não sei não. Com chapéuzinho de Erika Borbe. Eita, velho estiloso, viu? Mas pronto, pessoal, já tá tudo pronto, graças a Deus. Pai também vem chegando por aqui, pra ir também. Dá Oi, pessoal, como é que estão vocês? Desculpa pegar todos. tchau. Pronto, vamos lá, nós. Já tá as coisas ali, ó, pra colocar no... Mas pronto, chegando lá eu gravo pra vocês, tá bom? Tchau, pessoal. Oi, pessoal, já chegamos aqui em Bom Conselho, já, graças a Deus. Olha, a Nina já tá reconhecendo a casa, né, Nina? Né, meu amor? Já chegamos, agora vamos preparar as coisas. Eu vou deixar o celular gravando para vocês verem, tá bom? Acompanhar tudo aí, a gente ia montando a mesa e tudo mais. Então, vamos com a gente. Eu não tô muito blogueirinha. Eu não tô muito blogueirinha. Que blogueirinho? É, que grava vídeo. A disputa vai ser de eu e Erika, eu vou ter agora com o canal. Cuidado aí. Mas é aqui não É, tem esse nada. batentezinho aí é ruim. Aqui não tem nada. Tem não, só ali mesmo. Oi, gente. Gente, vocês não sabem a gambiarra que tá por trás desse tripé aqui. Por que eu não sei mexer muito. E nele parece que ele tá meio quebrado, sabe? A partezinha que regula ele. Então tá um gambiarrazinho ali, depois mostro pra vocês. Mas enfim, tô enchendo já as bolas, então acompanhem aí. Gente, aqui quem pensou na festa, agora sim, sabe? Ele pensou, agora quem tá executando sou eu, no caso, né? Meu amor, meus parabéns. Eu quero lhe desejar um feliz aniversário e dizer que eu lhe amo muito, né? E agora tá cortando minha cabeça ali. Filma O baixo lá. tripé dela, a gambiarra que tá ali, sim, parece que tá Ah. meio quebrada, alguma coisa ali, abaixa mais aí um Vou ter que me pouquinho. abaixar aqui, gente, pra falar. Você sabe o quanto eu te amo. Você é muito importante pra mim. Muito obrigado por tudo. O aniversário é seu, mas o que o presente foi eu? E ter você ao Ah, meu lado. chorei, chorei, viu? É show, papai. Vamos lá, gente, É daí, terminar. daí. Não, deixa Eu vou de boa. lavar as botas, tá um paga. Pra Aqui. quê? Sim. Pra gravar. Diga ali o que o senhor deseja pra Erika. Ah, é? Diga, desejar ela um feliz aniversário. Muito feliz aniversário, muita saúde, muita paz. Vai dizer que ela é uma neta boa, não. Feliz aniversário, muita saúde, muita paz. Que é uma neta boa, gente boa. Eu amo muito, gosto muito, amo muito. Tenho muito carinho e desejo muita felicidade. Ah, agora sim, né? E Agora, né? a você também. Ah, amo sim, eu E a também. você também. Nenenguinho. A você também. Aqui, ó. Aí, ó.
Puxa, Edu. Tem que colocar aqui, ó. Não, não, vem. E como sai embora? Passou. Tô melhor com você, pai. Ficou a decoração. Como eu falei pra vocês, foi bem simples, né? Porque foi de última hora, mas tá ótimo. Ali ficou os brigadeiros, ali os beijinhos, a torta, dois vinhos e aquele arranjo de flor. E as bolas a gente colocou desse jeito. Não foi como eu queria, mas infelizmente é o que tá tendo. Mas ficou ótimo assim, né? Dando pra ver? Dá pra levar. Mas então é isso. Falta a Vinícius chegar com salgados e tudo mais. Já são 5h22 já. 6 horas a Erika chega. Mas tá ótimo assim. Ó, deixa eu mostrar pra vocês os detalhes. A torta, como eu falei, ficou ali um pouquinho, mas besteira. Arranjo de flor. Olha o lacinho que fofura como ficou. Olha, gente, esse foi meu look que eu vesti. Essa sandalinha azul, essa calça preta que ela tem uma fenda assim. Essa blusinha, esse cropped, quer dizer. Pronto, um brinco grandezinho. E é isso. E aí, provado ou não? Tia Rosa cortando um capão pra velhinha no latir quando ela chegar. Vê se tem condições de negócio de uma tia dessa, viu? Olha os looks dela, olha a tia Rosa como que tá de saia, ó, toda chique aí. Olha a mãe, todo no tricô, calça preta, ó, chique de Sebastião, Votoni também tá por aqui já, tudo boyzinho, só esperando. Vamos apagar as luzes, né, pra ela, quando chegar no PCB. Ah! Não acredito! E aí, gostou? Já! Acende a luz, acende a luz, acende a luz. Parabéns. Deus te abençoe, parabéns. Gente, aí o presente. Não acredito. Não, eu vou, meu coração não vai aguentar não, viu? Com tanta emoção. Surpresa na loja, menina. Surpresa em casa, não. Não esperava, não era? Meu Deus do céu. Mas tu não me contasse. Jura você que não? Quer pra ver o tava lá em cima. Agora tu me dá o coração na mão. É. Não dá o coração na mão. É. Só não sei preta, porque não tinha. Não é, acredito. Só tinha essa opção de cor. É. Olha, de minha gente, que eu acabei de ganhar. É. Uau! O cara não, tá. Obrigada, mãe. Obrigada. Olha, toma. E tu também, desconto sais, Vitória. Uhum. Meu Deus. Tia Rosa pela primeira vez aqui em casa. Olha. Esse é o dia. Me pegaram de surpresa também. Eu nem encarnava. E as cachorras colaboraram hoje. Olha como ele tá. Foi. Fez silêncio na velhinha. Fizeram. Na chantagem. Comendo carne, né, tia? Tá gravado aqui. Olha, minha gente. Mais presente. Olha, as cachorras colaboraram. Comendo capão. Foi mesmo. Foi. Olha que top, minha gente. Ixi, Maria. Já tô chique. Olha, eu sempre lembro assim. Não lembro assim. Obrigada, tia. Obrigada de novo. Deus te abençoe. Amém. Olha, minha gente. Ixi. Ei, eu já quero, viu? Não, eu já quero. Vamos dividir o negócio. Meu Deus do céu. E tudo bom? Ia levar na loja, né? Mas depois... Dá surpresa, né? Mas depois dá surpresa, não. Muda o roteiro. Muda. Muda a rota de entrega. Passei o dia todo e não fui levar. Só vou levar. Leonardo, todo boyzinho aí também, olha. É, eita! Olha, minha gente, olha.
Tá cheirosa agora, hein? Olha. Ele foi responsável pelo é, presente. Tem que respeitar o homem, viu? Olha o amor. Olha o amor. Ele vinha no caminho. Edna e Marnivaldo não quiseram vir. Parece que o carro dele não tem farol de noite. Menina. Mas menina, surpresa na hora, não posso correr pra trás. Surpresa em casa. Tá vendo aí que coisa boa, né? Tá muito chique. 22 anos tá chique demais. Só 22. 22 anos. Ai, ai, ai. É cada lado. Tem, não. Tem um presente que eu só vou usar amanhã. O quê? Yes. É. Deixa em off, deixa em off. O que será, gente? O que será, hein? Não, vem de longe, muito longe. É. Vem da Bahia, tá chegando aí. Amanhã chega. É um boi? Parece que foi outro. É um boi? É um boi? Será que é um boi? Eu acho que é um boi, viu? Será que é um boi mesmo? É um boi mesmo? É um boi. Adivinha, Leonardo mandou, agora quem organizou, hein? Se não fosse possível pra isso, não foi Leonardo. Mas fia mesmo. Ainda faltou de me salgar. É. Chique. Ah. Mas tô passada. Olha, vamos ver. Eu tinha trazido. Bem pouquinho. Oi, minha gente, passando aqui hoje, na quinta-feira, dia do meu aniversário, pra esse vídeo sair na sexta. Tô radiante, minha gente, cheguei do trabalho agora, meu dia foi maravilhoso no trabalho, com meus colegas, meus amigos de trabalho. Teve festa surpresa pra mim, não teve como eu filmar lá, vou colocar um takezinho na hora que eu recebi a surpresa, porque a menina filmou com o celular em pé, então não tem como colocar, mas eu coloco aqui, não vai ficar no formato do YouTube, mas eu coloco pra vocês verem. Mas eu amei, todo mundo lá fez com muito carinho pra mim, uma festa linda, de surpresa, não imaginava, por mais, minha gente, que eu fiquei falando, quer dizer, os 30 dias do mês, os 30 não, porque começou dia 1º, então eu falei, dia 15 é meu aniversário, falta 12 dias pro meu aniversário, falta um dia pro meu aniversário, era assim, nós ficava na resenha, assim, minha gente, sempre falando, na resenha, nós resenhando lá o dia, então, tá, aí quando pensou que não hoje, aí deu 4 horas, não vai ter nada. Então, beleza. Aí, quando pensou que não, fui, tava resolvendo os problemas no primeiro andar, fazendo os pedidos de umas tintas lá, aí chega o rapaz, ó, Érica, tem um pessoal da igreja te procurando. Aí eu disse, oxe, da igreja só te Rivaldo, né? Aí eu desci, quando eu desci, tava lá todo mundo, surpresa, bem dizer, minha gente, a loja ficou vazia de cliente, então todo mundo, eu pude ver todo mundo lá, todo mundo cantando parabéns, eu fiquei me tremendo, quis vontade de chorar, mas aí passou, e ah, ué, me tremendo todinha, aí muito feliz. Aí nós comemorou lá, todo mundo comeu bolo, resenhou, e começamos, olha, tiramos foto, vou deixar aqui passando pra vocês, tá certo? Então... foi maravilhoso. Criaram um grupo com meu nome. Olha, vocês estão dançando? Não, eu tô muito chique, minha vida, eu tô me achando. Aí, recebi várias e várias mensagens também pelo Instagram, pelo WhatsApp, aqui no YouTube. Recebi muitas e muitas mensagens, então tô muito, muito feliz. Meu dia foi maravilhoso, tá sendo maravilhoso. E pra fechar com chave de ouro, minha gente, vocês não acreditam. Eu fui lá na foi me buscar, sim, minha gente, quando eu lá na foi me buscar, agora de 6 horas no trabalho, né, saí, aí pensa que não, aí né, vem combinando, que até de antemão a gente ia pra uma pizzaria, ou pra uma hamburgueria que tem aqui na cidade, e íamos jantar por lá, e ele perguntando no meio do caminho, pra onde é que nós queria ir, pra onde eu queria ir, tudo certinho, eu disse, não, pra qualquer lugar a gente vai, tá ótimo, tá perfeito. Aí ele, seus pais não tanto chamar teu pai e tua mãe pra vir, mas eles não quiseram vir. O farol do carro deles parece que não funciona à noite. Até aí, tudo bem, porque eu realmente sabia que pai largava tarde do trabalho de 5 horas e que às vezes não daria tempo. E eu já tava bem desconformada, porque eu não imaginava que eles iam vir. Cheguei em casa, abro a porta, aí Leonardo acende a luz da onde a gente janta, né? Eu nasci de uma surpresa. Até aí, já tava mais ainda do que feliz, porque outra surpresa, né, minha gente? Tudo maravilhoso. Decoração como vocês vão acompanhar agora. Pensa que não.
Pensa que não, sai. Mãe, Vitória, filmando, já vi Vitória. Tudo bem, Vitória, tudo bem, que vem mais Leonardo na moto pra dormir aqui pra amanhã ir pra um curso. Pensa que não, mãe, pai, tia Rosa, tio Sebastião e por fim, voltou. Mas, olha, você não tem noção de como eu fiquei feliz não, minha gente. Porque, olha, você passar o aniversário da pessoa com a família é a melhor coisa da vida. E a minha família é muito especial. Tia Elza, a bichinha também ia vir, mas tia Elza tava com dor de dente. Aí não pôde vir, mas eu sei que ela queria muito estar aqui, assim como vó Preta, tio Júlio, César. Todo mundo eu sei que queria estar aqui, porque minha família é ouro. Eu tenho sorte por ter uma família que nem essa, minha gente. Eu posso não ter nada na minha vida, mas tendo eles eu tenho é tudo. Tudo, tudo, tudo. Então, já quero de antemão aqui agradecer a todo mundo que tirou um tempinho por mim, por fazer isso por mim, a todo mundo que me desejou parabéns, que mandou sua mensagem, a todo mundo, a quem participou da surpresa lá na loja, a todo mundo por cada abraço, por cada carinho, a minha família principalmente, por tudo que sempre fizeram por mim, que sempre fazem por mim, pra me ver feliz e alegre. Então, eu quero agradecer muito a cada um de vocês aqui do YouTube também, por sempre estarem aqui, tá certo? Muito, muito feliz. Então, quero agradecer a vocês também aqui do YouTube, minha gente, por tudo, tá certo? Que sempre faz, eu tô compartilhando mais com vocês, esse é meu aniversário. É, eu acredito que seja o meu primeiro aniversário filmando aqui pro canal, tá certo? Ano passado ainda não gravava o vídeo, mas aí ficar registrado meu aniversário de 22 anos, minha gente, tô completando hoje, graças a meu bom Deus. 22 anos se passará aí de muita felicidade, muita alegria. Teve realizações, já foram concretizadas. Então, tô super feliz, não tenho que reclamar de nada que aconteceu esses 22 anos, minha gente. Que venha mais idade nova, né, minha gente? Pra gente conseguir a imaturidade, aprendizado. E que a gente nunca perca a alegria da vida. Porque se a gente tiver alegria na vida, tudo que tem ao redor dela conspira. Então, é isso. Agora eu vou tomar um banho pra jantar com todo mundo e curtir esse finalzinho de dia que foi perfeito, perfeito demais, minha gente. Então, muito obrigada por esse dia maravilhoso que cada um de vocês que participaram me proporcionaram, tá certo? Um cheiro e cada um de pessoa é especial demais pra mim, tá certo? Cheiro. Fazendo aqui só pra explicar a vocês o que aconteceu no meu dia, brevemente. Também queria estar aqui olha quem nesse quero dia, agradecer, tio Fernando. Oi, tio lindo. Obrigada, tio, por tudo que você sempre fez por mim. Amei muito, senhor. Tô com saudade. Era pra você estar aqui, era pra você ter pegado um avião e ter vindo pra cá. Ah, eu sou um avião, eu tô aqui trabalhando. Obrigada. É, gente, cheguei em casa, fui pega de surpresa. Vitória filmou aí pra vocês a reação. Depois eu volto nesse vídeo. Vitória já tá comendo. Voltou e tá aqui, que eu tô feliz demais. Ficou escondidinho até o último minuto, né, seu Antônio? Olha, minha gente, tem brigadeiro. Olha, vê só. Beijinho. Vê só. Olha esse bolo, que lindo. Quem fez, Vitória, o bolo? Olha que top. A decoração, meu irmão. Decoração, olha, bola. Meu Deus do céu, olha isso aqui. Também tá aqui, olha, tio Sebastião. Leonardo que organizou tudo. Lindinho. A janta que tem aqui, que eu não sabia de nada, olha. Arroz. Lasanha aqui dos deuses. Aqui tem um frango, um capão. Ai, meu Deus do céu, olha. Tô chique, não tô voltando, diga aí. Essa lasanha de quê? De frango, é? Olha, minha gente. Não, eu tô muito chique. Não. Eu ganhei uma panela elétrica de arroz pra fazer arroz, que vai agora me facilitar no meu dia a dia. Olha só, ganhei esse kit aqui da Natura, um sabonete com hidratante. Olha que lindo. Essa blusinha de Vi, história que ela me deu, olha. E é isso aí. Como já mostrei, o Leonardo me deu um secador, né? Então, todo mundo, só por participarem da minha vida, já é um grande presente. Então, isso aqui só é significativo. Pode ter certeza. Então, agora eu vou tomar um banho de higiene aqui, tá certo? Daqui a pouco eu volto. A gente já tá jantando aqui, ó. É mais Leonardo ali, já. Leonardo tá no fundo da decoração, olha, vê só. São ligeirinhos eles, né? E eu também vou jantar agora, minha gente. Não sei onde eu vou colocar tanta comida que eu já comi hoje. Bora. O rei da comida, olha. Tia Rosa também tá aqui, olha. Não faça isso. Eu faço. Eu vou mostrar seu prato. Olha isso, gente.
Só isso não, gente. Vou colocar meu prato agora, minha gente. Já troquei de roupa. Vou mostrar dela. Não, o meu fica em off, minha gente. Fica em off o meu. O seu maior. Vocês querem essa delícia aqui, minha gente, com essa outra delícia aqui, carne de galinha caipira, minha gente. Capão. Capão, melhor ainda. Ai, bebê. Olha, hoje ela, quando ela tá toda chique, ela deixa eu filmar, minha gente. Quando ela não tá... Quando ela não tá, diz que não tá arrumada, não deixa não. Mas fia mesmo pra mãe. Ó o prato dela, só no arroz. Chegou aqui, ó, já jantou, já chegou por último, porque foi responsável por buscar os salgados. E olha só o que ele trouxe pra mim, vou mostrar pra vocês agora. Ó, é meu presente de aniversário que ele me deu. Divino Espírito Santo. Ai, minha gente, que lindo esse colar. Lindo, lindo. E veio os conjuntinhos de brincos também. Lindo, lindo, olha. Veio desse saquinho, eu perguntei se não tinha mais nada aqui dentro pra eu balançar assim, cair, olha. Lindo. Agora vamos cantar os parabéns pra mim. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. É big, é big, é big, é big, é big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, sim, bu, Erika, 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 Erika. Muito bem. Sopra. Faz o desejo aí, o pedido, né? Deixa eu pegar. Chama. Ei. Esperada, a hora principal. O momento tão aguardado pro pai, por todos que estão aqui presentes, por a hora que o bolo será cortado. E mas todos... Melhor ah, não, não vale. Bora lá, ó os pastel que o Vinícius trouxe, ó os salgados. Derrama sobre ela o seu amor. Derrama, Senhor. Derrama, Senhor. Derrama sobre ela o seu amor. Minha gente, o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouquinho, tá certo? Do meu dia, das minhas surpresas que eu tive aqui, né? De antemão, de novamente, eu quero agradecer a todo mundo, como eu já agradeci no início do vídeo, tá certo? Muito, muito obrigada por tudo, tá bem? E é isso aí, um super cheiro, é um feliz aniversário pra mim, né? E é isso, até os próximos vídeos aqui no canal. Mil cheiros e milhões de gratidão, gente. Tchau, tchau!